Bom dia, alegria! Parece que temos mais um mês de quarentena pela frente. Os ginásios não abrem tão cedo, por isso hoje vou-vos trazer um vídeo sobre treino. 10 exercícios de pernas que podes fazer em casa, ok, malta? Com explicação e tudo. Vamos lá, siga! Bem, malta, primeiro exercício. Vamos ao básico, agachamento. É o melhor que a gente pode fazer em casa. E, basicamente, largura dos ombros, nem sequer vou entrar muito detalhe, porque tu achas que sabe fazer um agachamento e isso está mal, ok? Largura dos ombros, abaixo até a altura da cadeira, vai para cima, ok? Como, eu vou-vos falar mais como é que vocês podem adicionar carga e como é que podem dificultar o exercício. Primeiro, olha, um vaso, se vocês terem em casa, alguma coisa, um balde, qualquer coisa, e metam aqui pesos, ok? Objetos densos, ou seja, pesados e pequenos. Okay? Eu tenho aqui, usa com umas rodelas, ok? E mantém aqui, aqui à frente, como se fosse cobra de squat. Isto. Ok? Outra maneira. Elástico. Mantém aqui nos pés. Eu gosto de meter aqui à frente nos ombros. Ok? Passo de trás, do braço e do outro, e ele segura aqui. Ok? Tenho que deixar aqui um pedacinho para a frente. Para não incomodar aqui na garganta. E é isto, ó. Pois fica bem confortável de fazer. Eu gosto de fazer assim. Ok? E também, outra maneira é usar uma mexilha aqui atrás e encher a mexilha cheia de pesos, como eu te falei, objetos densos, pequenos, pesados, e também fazer o agachamento, malta. Ok? Segundo exercício, malta. Vamos fazer leg curl sentado com um elástico. Ou seja, precisam de um ferro e um elástico. Há uma coisa aqui, mas há uma coisa que vocês consigam prender o elástico, mas lá embaixo, ou seja, baixo, ou seja, perto do chão. Okay? Precisam de uma cadeira, isto está a minha cadeira, e isto, o elástico vai aqui para trás do calcanhar e depois sentam-se. Seguram aqui nas pernas aqui, ok? E é isto. Simples, rápido e eficaz, maltinha, muito é bom. Ok? Sentam a contrair aqui o femoral. E uma coisa, as mãos não deixam os joelhos subir. Ok? Para conseguirem isolar melhor. É muito importante, ok? Se vocês chovem os joelhos, vocês vão recrutar outros músculos que a gente não quer, sem ser o femoral, ok? Por isso, mãos aqui e é isto. Malta, terceiro exercício. Bulgarian Split Squat. Ok? Vou exemplificar. Vocês precisam de uma cadeira. E eu aconselho, se vocês não tiverem bom equilíbrio, tenham algum material à frente de seguir. Eu, por exemplo, tenho mau equilíbrio. Por isso tenho que antecipar alguma coisa que me segure para não cair. Ok? Põe aqui à frente. Costas direitas. Bem lá abaixo, malta. Uma coisa importante que as pessoas esquecem, é lá em baixo que o glúteo entra. Por isso é bom que vocês tenham uma boa amplitude lá em baixo, ok? E outra coisa importante, eu vejo muitas pessoas a fazer este exercício assim, olhar para o chão, não é, malta? Isso dá problemas de coluna. Olha para a frente, ok? Postura direitinha, vem acima, vai abaixo, ok? Malta, como é que vocês podem dificultar o exercício? Como é que podem adicionar carga externa? Por exemplo, uma mala de ferramentas tem uma alça ou outro material que tem uma alça, okay? O que interessa é tipo uma malinha. E uma coisa, o peso fica sempre do lado da perna que fica à frente, ok? Se eu quero fazer para a perna direita, a mala fica do lado direito, ok? Vai esquerdo para ali para a cadeira, sempre olhar para a frente e siga, bem abaixo, bem cá em cima. Outra coisa importante, a perna não estica. Ok? Se vocês estão a esticar a perna, estão a ter a tensão do quadríceps. Não estica sempre constante. E olha. Assim vocês mantêm sempre a tensão no quadríceps. Também podem utilizar um elástico, pronto. Ok? O elástico fica aqui na perna da frente. E vocês agarram aqui à frente. E é isto. Thank you.
Vai, malta. O próximo exercício é agachamentos à pistola. Pistol squats. Este é um exercício muito assim mais complicado e eu aconselho só ao pessoal mais avançado. E mesmo pessoal avançado, vai ter alguma dificuldade se nunca fez. Ok? Se nunca fizeste, o que te aconselho é utilizares primeiro um material de seguro, okay, que consigas te apoiar. E podes apoiar isto ou numa varanda ou numa porta, ok? E utilizares uma cadeira de trás para poderes te sentar, ok? E basicamente é fazer um agachamento só com uma perna. Isto, vai, senta, ok? Senta, solta. Outra vez. Vocês podem usar a toalha como apoio, se vocês não tiverem força. Isto é difícil, isto é difícil. Ok? Como é que vocês podem piorar este exercício? Diminuem a altura do assento, coisas mais pequenas, até não terem nada. Porque, supostamente, este exercício faz mesmo sentar o rabinho no calcanhar. Mas isto é complicado, ok? Vocês façam uma progressão se não conseguirem. E depois terem um apoio. Aí é que vai ser uma ânsia. Falta, próximo exercício. Este também é complicado. Mas o complicado normalmente é o melhor. E vamos passar à exemplificação. O exercício chama-se Sissy Squats, ok? Normalmente isto faz-se numa máquina, mas como não temos máquinas para fazer em casa, vamos fazer desta maneira. Vocês só precisam de alguma coisa que vos apoie para vos dar equilíbrio. Se és principiante, não faças este exercício, ok? Unem aqui os calcanhares, abre um bocadinho os pés, sobe para aqui, ok? E depois jogam a anca para a frente, aqui a minha anca, anca para a frente e vão descendo, como se estivessem a fazer aquele jogo limbo, mambo. Ok? Olha, vai passar aqui. E veja então a jogar aquele jogo. O mambo. Vem para aqui, já passou a calha, sobe. Ok? Isto é o exercício. Vai abaixo, anca para a frente, jogam-se para trás, seguram-se e siga. Ok? Vocês vão sentir um ardor incrível nos quadríceps com estes. Adoro este exercício. Vocês podem adicionar este exercício depois de uma série de agachamentos. É brutal. Bem, próximo exercício. Este é para o glúteo, para o ananás. E basicamente vamos usar. Podemos fazer isto com as duas. Podem fazer com as duas pernas. É hip thrust. Ok? Mas como nós estamos em casa e não temos muita carga para meter aqui na anca, vamos fazer com uma perna que dificulta mais. A outra perna dá para a frente e sobe. Simples e fácil, malta. Malta, próximo exercício. Stiff deads ou venhas, como eu gosto de chamar. E vou passar uma exemplificação assim mais extensa aqui neste exercício, porque muitas pessoas reclamam que não conseguem contrair bem ou sentir bem o músculo focado neste exercício, que é o femoral e o glúteo, ok? Então, eu vou-vos dar dois, três truques para vocês conseguirem sentir bem. O exercício é isto. Ok? Ok, malta, vamos aos truques para vocês conseguirem recrutar bem o femoral e o glúteo, ok? Primeiro, postura. Postura direitinha, ok? Olha a minha lombar. E a lombar sempre na posição neutra, ok? Quando eu vou lá abaixo, estou sempre a olhar lá para lá, ajuda a manter a minha postura, estão a ver? Ok? Pois, quando estou lá embaixo e venho para cima, pensa uma coisa, puxar a minha anca para a frente, apertando o ananás, o glúteo. Ok, malta? E este, ok? Faixas direitas, olha abaixo e vem para cima. Terceiro truque, pés. Ok? Um truque que vocês podem fazer com os pés. Trazer os calcanhares para dentro. Ok? Como se fosse fazer isto. Ok? Durante o exercício. Ok? Vou dizer de quebra aqui. Como se fosse fazer isto com os pés, ok? Mas com a fricção do chão não deixa o pé mexer, eu só quero fazer essa força. Só fazendo essa força, automaticamente eu vou contrair o glúteo femoral. Ou seja, vou exemplificar agora, ok? Daqui, vou lá abaixo, postura direita, daqui, penso, anca para a frente, calcanhares para dentro. Isto. Ok?
E assim, vocês vão conseguir treinar melhor o vosso femoral e o glúteo. Ok, malta? Próximo exercício. Este para o glúteo outra vez e para o femoral. Banded kickbacks. Ou seja, com esses, com elástico. E vou passar a exemplificação. Vocês só precisam de amarrar um elástico a algum ponto que segure e térreo. Aqui. O elástico fica na sola do pé, aguenta-se aqui na almofada, inclinam-se para a frente e esse que eu estou a exercício, ok? Falta o próximo exercício. Step ups. Okay, vão precisar de uma cadeira ou algo assim, se vocês tiverem mais dificuldade, uma coisa mais baixa. Um material mais baixo. E um elástico. Okay. O elástico fica debaixo do pé. Okay, e a outra parte vai aqui por dentro. E fica. Tipo, parece aquelas bolsas, aquelas man purse, aquelas bolsas dos homens que andam aqui do lado. Fica mais ou menos esse. Ok? Vai para aqui para cima e siga. Ok? Como é que podem piorar este exercício? Pé para trás e se vocês quiserem focar mais o glúteo, pé para trás e fazem tipo um lounge mais fundo, ok? Vai abaixo e solta. Ok? Sobe. Isso. E para finalizar, vamos lá ao último exercício. É um exercício de contração isométrica. Ou seja, eu aconselho vocês a adicionarem este exercício depois de, por exemplo, uma série de agachamentos, uma série de lounge, okay? Para intensificar o stress metabólico. Okay? É muito simples. Basta terem uma parede, tem uma parede em casa, uma parede e se encostarem como se estivessem sentados numa cadeira, mas não tem cadeira nenhuma. Okay? E aguentar o máximo de tempo que vocês conseguirem, se o intuito é levar à falha, mas isso é o que a gente quer a todos, não é? É treinador. Por isso, aguentam aqui até não conseguir mais. Pronto, e foram estes 10 exercícios, meus 10 exercícios favoritos para fazer em casa e os que eu recomendo. Para te ajudar, agora temos mais um mês pela frente, para te dar mais ideias e espero que gostes, experimenta-los todos e arrebenta grandes pernas.